A primeira lembrança que eu tenho de me interessar por uma mulher foi quando eu vi uma Playboy que era do meu tio. Enquanto ninguém atende, você fica ali parada, tentando lembrar da casa, pensando se está tudo igual ainda. Aquelas janelas de madeira envelhecidas, aquele portão. Esta é você, parada na frente do espelho. E veio a primeira menstruação. Todas as esperanças de que as coisas mudassem morreram ali.